vamos para o primeiro caos, porque nós já estamos atrasados, né, senhor diretor? Então vamos lá, gente. Deixa eu ver isso. Qual é esse? Eu vou contar primeiro esse. Vou contar esse aqui primeiro. Vamos lá para o primeiro caos aqui. E aconteceu numa noite de São Pedro. O espírito da fogueira. Uma noite de São Pedro. Boa noite, Andréia. Sou fã do seu canal e adoro o jeito que vocês abordam os fatos, com muita leveza e descontração. Para facilitar, pode me chamar de Vera. Todos os nomes estão trocados ou omitidos para preservar os envolvidos. Vamos ao relato. Hoje moro em Salvador, na Bahia, mas em 2003 eu morava em um pequeno vilarejo no interior do estado, que ficava na divisa com Minas Gerais. Quando chegava a época das festas juninas, o povo do lugar já começava os preparativos para a festa, que já era uma tradição na região. Todos se empenhavam em confeccionar bandeirinhas e armar as barracas de bambu. Era uma alegria. Ah, André, esqueci de te falar que em 2003 eu tinha 17 anos. Que saudade dessa época. As festas juninas sempre foram um evento mágico para mim. Lembro-me das fogueiras enormes, dos fogos de artifícios que iluminavam o céu e das quadrilhas que dançávamos até a tarde da noite. Estavam muito animados, pois naquele ano até as pessoas que nunca ajudavam nos preparativos estavam empenhadas. Era uma energia nova, como se estivesse circulando ali pelo vilarejo, contagiando a todos. Um dos pontos altos da festa juninas era a nossa quadrilha. Sim, eu participava da quadrilha da vila, e os ensaios estavam animados, cansativos, pois não podíamos decepcionar na festa. Dançaríamos em 3 festas, do dia de Santo Antônio, São João e São Pedro. Os antigos não admitiam que não houvesse comemoração na véspera desses dias. O dia 13 de junho finalmente chegou, o dia de Santo Antônio. A expectativa era palpável. As bandeirinhas coloridas tremulavam com a brisa da noite. As barracas de bambus estavam todas montadas e decoradas, e o cheiro de comidas típicas se espalhavam pelo ar. A fogueira empilhada no centro da praça aguardava para ser acesa, prometendo uma noite de calor e luz. Minha amiga Andréia, você precisa ver o espetáculo que demos na quadrilha daquele ano. Os ensaios intensos valeram a pena. Todos dançaram com uma sincronia perfeita, cada passo bem ensaiado, cada sorriso radiante. As risadas, os aplausos e as exclamações de alegria enchiam a praça, criando uma atmosfera mágica. Ai, estou me arrepiando toda. Havia tanta comida, milho verde, pamonha, canjica, bolos de fubá e quentão para esquentar o friozinho da noite. O povo estava muito alegre e a festa terminou com uma linda fogueira, uma das maiores já feitas na nossa vila. Na noite de São João, no dia 24, tudo se repetiu. A festa foi uma alegria só. O vilarejo estava mais vivo do que nunca, com sorriso, músicas que ecoavam pelas ruas. Também tinha uma brincadeira tradicional de pular a fogueira. Pular a fogueira. Não a principal, que era enorme e majestosa, mas uma fogueira menor, preparada especialmente para essa atividade. Os jovens formavam fila para pular sobre ela. Eu já tinha escutado relatos de pessoas que se queimaram nessa brincadeira, mas nunca tinha presenciado um acidente. Naquela noite, felizmente, todos pularam sem incidente e a diversão seguiu sem interrupção. Finalmente chegou o dia de São Pedro, 29 de junho, marcando o encerramento dos festejos juninos na nossa vila.
O entusiasmo era grande e todos estavam determinados a fazer dessa última noite a mais memorável de todas. A praça estava decorada com muitas bandeirinhas coloridas e as barracas de comida estavam cheias de delícias preparadas pelas mulheres da vila. Cheiro de milho assado e doce de leite invadia o ar, trazendo uma sensação de conforto e tradição. Depois de dançar a quadrilha, fiquei em uma roda de amigas, conversando e observando a criançada correndo e brincando ao redor. Enquanto isso, os jovens maiores já formavam fila para começar a brincadeira de pular a fogueira. A dinâmica era simples. Os participantes iam pulando de cada vez mais longe, e quem vacilasse era desclassificado. Era uma tradição antiga, mas de quem era a ideia original ninguém sabia ao certo. A fila estava animada e todos observavam com atenção os corajosos que se preparavam para saltar. Alguns hesitavam antes de pular, enquanto outros quase caíam dentro da fogueira, provocando risos nervosos e palavras de alívio. Enquanto observava a fila, algo estranho me chamou a atenção. Notei que atrás do meu primo Daniel havia uma figura desconhecida. Daniel era o último da fila, e o garoto atrás dele estava coberto de sujeira, com uma aparência desleixada e roupas desgastadas. Eu nunca tinha visto ele ali antes na vila. Minha curiosidade e inquietação cresceram. Então me virei para minha amiga Neuza, que estava ao meu lado. Neuza, quem é aquele menino esquisito ali atrás do Daniel? Perguntei, tentando manter a voz firme. Neuza olhou para onde eu apontava, mas logo soltou uma risada despreocupada. Que menino, Vera? Não tem ninguém ali. Meu coração acelerou. Eu podia ver claramente aquele garoto estranho parado ali do lado do Daniel. No entanto, antes que eu pudesse dizer mais alguma coisa, Daniel deu seu salto. Ele voou por cima da fogueira com facilidade e todos aplaudiram. Mas o que aconteceu em seguida fez-me o sangue gelar. O garoto sujo correu em direção à fogueira, mas ao invés de pular, ele passou correndo direto por dentro das chamas. Meu espanto foi total quando ele emergiu do outro lado, ileso, e se virou para mim. Seus olhos vidrados e penetrantes fixaram-se nos meus, como se ele pudesse ver diretamente dentro da minha alma. Neuza, você viu aquilo? Perguntei com a minha voz tremendo. O Daniel pulou a fogueira. Claro, foi incrível, respondeu Neuza sem perceber o horror que eu estava sentindo. Enquanto tentava processar o que eu tinha acabado de ver, o garoto estranho voltou correndo por dentro da fogueira, como se as chamas não o queimassem. Ele parou ao lado da fogueira, ainda me olhando fixamente, mas agora ele parecia estar transparente. E eu conseguia ver a fogueira através dele. Ele ficou translúcido, né? Confesso que o pânico tomou conta de mim. Ver que ninguém mais percebia aquele estranho aumentava meu medo, porque só eu podia vê-lo. Sem pensar duas vezes, virei-me e corri em direção aos meus pais, que estavam em uma barraca próxima. Cheguei até eles chorando, meu coração martelando no peito. Minha mãe olhou para mim com preocupação. — Vera, o que aconteceu? Perguntou ela, alarmada. — Mãe, tem um menino, um garoto, um fantasma, sei lá. Ele estava atrás do Daniel, passou pela fogueira. Ninguém mais o vê, só eu. Explodi entre soluços enquanto tentava me recompor ao lado de meus pais. Meus amigos se aproximaram, todos com expressões preocupadas. Tinham visto minha fuga repentina e queriam saber o que tinha acontecido.
Minha mãe, ainda tentando me acalmar, explicou o que eu havia relatado. Vera disse que viu um menino sujo atrás do Daniel. Ele correu pela fogueira como se o fogo não o afetasse e depois ficou olhando fixamente para ela. Mas ninguém mais ouviu, disse minha mãe, com um tom que ministrava preocupação e descrença. Todos ao redor começaram a murmurar, trocando olhares confusos. Daniel, que tinha acabado de pular a fogueira, se aproximou também curioso. Eu não vi ninguém atrás de mim. Vera, você tem certeza do que viu? Perguntou ele, tentando entender. Antes que eu pudesse responder, Dona Mariazinha, uma das moradoras mais antigas, respeitada da vila, se aproximou da roda que formara em nosso redor. Seu rosto enrugado e seus olhos sábios pareciam conter segredos de muitas gerações. Ela ouviu atentamente o que minha mãe e os outros estavam tentando dizer, ou estavam dizendo. E depois de um momento em silêncio, falou em uma voz grave e carregada de significado. Isso me parece a história do Chiquinho, disse ela, deixando todos em volta em silêncio. A menção de Chiquinho trouxe um frio na espinha dos mais velhos. Era um nome que não se ouvia há muito tempo. Um fantasma de histórias antigas. Todos se voltaram para ouvir Dona Mariazinha, enquanto ela começava a contar a história que muitos já tinham ouvido, mas poucos conheciam em detalhes. Chiquinho era um rapaz jovem, cheio de vida como vocês. Ele adorava as festas juninas e participava de todas as competições. E uma das suas favoritas era o pau de sebo. E ele era muito bom nisso. Num ano, ele ganhou a competição de subir no pau de sebo. Apesar de estar todo sujo de sebo, ele resolveu ir pular a fogueira. Dona Mariazinha fez uma pausa e todos ao redor estavam ansiosos para ouvir mais. Depois de ganhar, Chiquinho resolveu se exibir ainda mais e correu para a fogueira. E pulou de um jeito que ninguém esperava. Mas algo deu errado e ele caiu. Caiu dentro da fogueira e, como ele estava todo sujo de sebo, o fogo rapidamente começou a queimá-lo. E mesmo retirando ele, foi difícil apagar as chamas. Papai! A história de Chiquinho era conhecida, mas ouvir Dona Mariazinha contar com tantos detalhes e emoção tornava tudo ainda mais assustador. Dizem que seu espírito ficou preso aqui na vila e que ele aparece durante as festas juninas, sempre sujo, como estava naquela noite. Parece que ele gosta de se misturar com os jovens, mas como se ainda quisesse participar da alegria que tanto amava, concluiu Dona Mariazinha. Eu me arrepiei até os ossos. O garoto que eu tinha visto com as roupas sujas e seu comportamento estranho devia ser o espírito de Chiquinho. A revelação da Dona Mariazinha fez com que todos ao meu redor trocassem olhares inquietos. O que eu tinha presenciado naquela noite não era apenas uma ilusão ou fruto da minha imaginação. Era um encontro com o passado trágico da nossa vila. O relato da Dona Mariazinha sobre Chiquinho ressoou na minha mente por muitos anos. Lembro-me claramente daquela noite, a imagem vívida do menino sujo correndo pela fogueira, seu olhar fixo e perturbador. Naquele momento, minha percepção do mundo mudou. O vilarejo nunca mais foi o mesmo para mim, e aquela experiência sobrenatural marcou minha juventude. Os anos se passaram e a vida seguiu seu curso. Casei-me e me mudei para Salvador, a vibrante capital da Bahia, deixando para trás o pequeno vilarejo. Depois disso, experiências paranormais continuaram a acontecer esporadicamente, e com o tempo aprendi a conviver com elas.
Hoje decidi compartilhar essa história com vocês, Andréia, e com todos os seguidores do canal. Prometo enviar mais relatos das minhas experiências em breve. Espero que essa história traga a mesma emoção e suspense que senti ao vê-lo. Beijos, Vera. Muito bom esse caos aqui, gente. Nossa, que história sinistra, né? Aqui eu não lembro dessa brincadeira de pular em fogueira, não, mas aqui tinha o do pau do sebo, né? O pessoal fazia, colocava muito. E antigamente, quando tinha, né? As comemorações de festa junina, que o pessoal fazia fogueira em casa, fazia as brincadeiras. E alguns bairros também faziam também as fogueiras, também colocavam os paus de sebo. Mas de pular fogueira eu não lembro. A gente pulava. Quando, né, fazia lá no nosso lugarzinho lá, a gente, né, como criança chata e sem pensar no perigo, pula, mas sem pular por pular, não porque era uma brincadeira ali, não lembro disso não. Mas e aí, pessoal, o que vocês acharam desse caos? Gostaram? Não esqueçam de deixar os seus likes aí. Sim. Falem aí, gostaram? E aqui a Vera, aqui também, bem sinistro. Sinistro, né? Porque tá ali brincando, criança ainda ali, brincando, distraída ali, com muita alegria, né? Distraída de tudo ali, sem pensamento ruim nenhum. E vem, aqui, ó, a Evelyn falando, peguei o final, tinha cochilado. A gente demorou muito para entrar. A gente demorou, Evelyn, hoje deu problema pra gente entrar, mas conseguimos. Então, né, tá ali totalmente distraída ali, contente, alegre, e de repente ela vê aquele menino que não fazia parte ali da comunidade ali, que não, né, porque cidade pequena assim, você sabe quem são ali as pessoas que participaram ali da festa ali, tudo, e quando chega uma pessoa estranha, você já logo vê, né, você já sente, você já percebe ali. Legal esse caos, bem sinistro, né, gente, bem sinistro. Não se esqueçam aí de deixar o likezão aí, pessoal. A Evelyn falou, é muito interessante o caos. Muito interessante o caos. Eu também achei bem legal, bem assustador aí. E no caso ali, ela estava vendo, ela só se assustou depois, porque quando perguntou para a amiga, né, se ela estava vendo, mas a amiga não estava vendo, aí foi onde ela se assustou ali e viu que aquilo não era, né, desse mundo. E depois, quando ele passou pela fogueira, papai, aqui a Evelyn falando, pula fogueira, eu não sabia dessa. Eu também não, né, essa brincadeira que tem eu não sabia. Mas a gente pulava, né? A gente gostava de pular a fogueira, mexer na fogueira. E na musiquinha tem pula fogueira. Então, e mexer na fogueira, né? Que aí o pessoal falava, se mexer na fogueira vai fazer xixi na cama. Tinha essas coisas. Eu ouvi muito disso. Né? Essas coisas assim. Bem legal esse caos aí que eu trouxe hoje aqui para vocês. Eu e o senhor diretor, né? Enviado aqui pela Vera. Outra Vera aí, ela gente. Falava mesmo aí, ó. A Evelyn. Ah, sim, falar, né? Se mexer com o fogo vai fazer xixi na cama, né? Eu vi muito que será, né, gente, que falavam isso, né? Não mexe com o fogo, você vai fazer xixi na cama. Por que será, né? Será que era isso mesmo? Que loucura.